Conselheiro Alexandre Postal, do Tribunal de Contas do Estado do Rio Grande do Sul, foi um dos palestrantes do evento sobre eficiência e comunicação na gestão pública e, ao assistir a palestra, destacaria dois pontos que eu gostaria que o senhor comentasse. Essa necessidade de avançar rapidamente o uso da tecnologia dentro da gestão pública e a relação nova que tenta se restabelecer, amigável, entre tribunais de contas e prefeituras e câmaras municipais. Eu começo pela segunda questão levantada, Sérgio. Em primeiro lugar, eu acho que o Tribunal de Contas nada mais é do que um ente público que está a servir a população e os entes públicos. Nós não somos inimigo, nós somos amigo, até porque o ideal é sonhar que um dia o Tribunal de Contas não precisa estar imputando glosas e tornando contas irregulares de administrador, mas sim um auxiliar para fazer a boa gestão pública. A boa gestão pública é aquela que vai levar um bom serviço à população, que é o seu objetivo. E hoje em dia, não tem mais como não ter um bom serviço público se não é através da tecnologia, da informação. Hoje se fala muito em inteligência artificial e os municípios têm que se integrar. Nós mesmo, o tribunal, hoje não fizemos inspeção em todos os municípios do Rio Grande do Sul. A maioria deles são com os dados fornecidos pela obrigação que é de remeterem ao Tribunal de Contas as informações da Prefeitura. E eu acho que a tecnologia vai fazer com que nós diminuamos em muito o custo de papel. Não há mais necessidade, tem várias prefeituras no Brasil hoje já com tecnologia em toda a gestão pública, já ela toda informatizada e com tecnologia de informação, e também fazer com que possa prestar um serviço de informação melhor para a população. E ela também, através desses canais, faça suas queixas, suas denúncias, para que a gestão pública possa avançar. Mais dois pontos para nós comentarmos aqui. Muitas vezes, alguns municípios, por serem pequenos, seja a Câmara ou seja a Prefeitura, acredita que tecnologia, digamos assim, é um monstro muito caro, né? E que então não é para os outros grandes, não é para mim. Eu queria que o senhor comentasse isso e também o fato de que justamente também a tecnologia, ela muitas vezes é uma porta para acolher muito melhor as demandas do cidadão. Em que sentido? Também usando um comentário feito por uma pessoa. Muitas vezes a prefeitura ela faz um investimento no prédio. Mas, na verdade, as pessoas não querem ir até o prédio da prefeitura. Elas querem um serviço interativo no site. Então, também tem que fazer um critério novo de investimento. Até porque, hoje, a tecnologia levada... O Brasil não é atrasado em tecnologia, é muito avançado. Muitos municípios não sabem explorar isso. E o tamanho do município é que dá o tamanho daquilo que ele precisa. Hoje, a tecnologia ela popularizou. Todos têm direito e têm acesso. E um pouco recurso vai trazer uma grande economia em outras questões para a administração pública. Então, eu creio que a tecnologia tem que ser boa para a administração pública, mas mais ainda para a cidadania, que é onde o gestor público tem a obrigação de atender. Muito obrigado pela sua participação no evento, conselheiro Alexandre Postal. Obrigado. E que continue levando esse tipo de evento às administrações públicas para elas poderem se agilizar e modernizar. Parabéns a vocês.